Implementação do projeto Torre RTTLEP e município Lauten, objetivo, autoproduz sistema de digitalização, rodihaça e capacidade de área cobertura rádio televisão Timor-Leste e a território Laran. Primeiro-ministro Taur Matanruak atou assunto na né, cerimônia lançamento do Hatur Fatu da Hulu, ba projeto construção Torre RTTLEP em Ida e a município Lauten. Taur Matanruak atetem. RTTLP ni área cobertura se menos tamba por cento limanulo, maka população ia Timor-Leste se dá o acesso ba canal RTTLP. Hoje está o lançamento fato da Laulu, Bahari Torre Tolo e a Timor Laran. E daí ela leno, noida selo que é Flecha, honar flecha, noida falha, bomonaro. Neta Masaida, tamba da Downe, itiner rádio no televisão, minha cobertura e itinerain menos de 50%. Necata, população, liu 50%, maclare televisão Timor. Que rádio e televisão Timor-Leste cobre e tem território tomado. CEF Governo ne acrescenta. Lihusi sistema de digitalização, RTTLP se cobre roto e território Laran. Rodihalo publicação informação e arrei Laran. Lançamento projeto Torre RTTLP Nhané. Halau e Alto Laleno Sucumahina Rua. Posto administrativo Lauten, município Lauten, quinta-feira, semana né. Rússi, município Lauten, Júlio Seixas, Almeida dos Santos, RTTL. A tu retang informação factuais não atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehang botão notificação. Fó comentário, não faz tutang, ba mídia social, siraseluk.